Fala pessoal, beleza? Na notícia de hoje, recentemente foi criado a categoria Wellness masculina e vem gerando repercussão na internet. Confira o depoimento do Félix Bonfim após a venda do canal. Bom, gente, eu vi algumas pessoas comentando aí de forma sarcástica. Eu acho que esse não é um assunto sarcástico. A criação dessa categoria, ela serve para trazer igualdade, tá? Porque homens vão competir com homens e mulheres vão competir com mulheres. Então, parabéns aí pela criação dessa categoria. Inclusive, a criação de categorias novas em vários outros esportes seria muito benéfico, né? Para fazer a inclusão e evitar competições injustas, onde corpos masculinos querem competir com corpos femininos. Essa é a minha opinião. Parabéns aí pela atitude, parabéns pela criação dessa categoria, no caso específico do fisiculturismo, mas isso deveria ser estendido para todo e qualquer esporte. Inclusive, ontem à noite eu estava conversando com o Gorgonoid. Ele está pensando seriamente em voltar aos palcos e subir na Men's Wellness. E eu comentei com ele até que se criasse uma nova categoria, cinturinha de ovo ou Men's Fofes, eu tô dentro. Transplante de fezes realmente é efetivo? Vamos ver primeiro o que que o Dr. Laí Ribeiro, olha só, tem para falar sobre isso, depois eu volto aqui. Pessoa é obesa. Ela emagrece. Aí a tendência é voltar a engordar. Hoje sabe-se por quê? Por quê? Porque ela tem um microbioma de gordo. Aí se você trocar o microbioma dela por um microbioma de magro, ela não engorda mais. Então vem transplante fecal, que hoje é espalhado pelo mundo inteiro. Você pega uma pessoa que tem um cocô saudável, faz o teste e aquela pessoa doa ou vende as fezes. Na verdade, a manutenção do emagrecimento é sim a fase mais difícil, mas não temos estudos robustos com transplante de fezes. A gente tem mais estudos de relaxo de caso, muito pequenos, muito fraquinhos, né? E pensa comigo, se nem com a bariátrica, com fármacos mais potentes, a gente garante a manutenção, será que é simplesmente ter ali a microbiota do magro? A resposta é não. Vou escrever mais na legenda. Gente, eu tenho microbiota de gordo, eu tenho 2 metros de altura e 150 quilos. Então, para você que é magrinho, que quer ganhar peso e não consegue de jeito nenhum, a gente pode combinar em um saldão de merda, eu vendo as minhas fezes para vocês, e nós temos até a opção de você escolher que tipo de fezes você quer, né? Eu posso fazer aí durante uns 2, 3 dias uns rodízios italianos para você ter fezes com gastronomia italiana. E pro pessoal que é brazuca, eu posso cair na feijoada, no vatapá, no caruru e vender para você, magrinho, que não ganha peso de jeito nenhum, uma merda, fezes, bosta para você implantar no seu corpinho de grilo, totalmente baiana. Só me procurar no direct. Vocês tem quem aguenta? Tem quem aguente um negócio desse? Tem quem aguente, pelo amor de Deus! Tem quem aguenta? Tem quem aguente um negócio desse? Tem quem aguente, pelo amor de Deus!
que devemos aprender com tudo isso? Simples. O artigo vai derrubar tudo que se pregava até hoje. Nossa, que artigo muito bom para as indústrias de suplemento. Nossa, interessante, vocês não acham? E deve-se criar uma nova leva de profissionais no mercado de suplemento. Estrategistas de hype. Pronto, da minha parte eu fechei o ciclo. Só para ver o circo pegar fogo. Eu usei bomba pra caralho, né? Tipo, usei tudo que podia usar. Tava muito forte. E eu sempre tive uma mania muito grande de cuidar do meu cabelo, assim. Isso aqui, cara, que tipo... Aí um dia eu tava na piscina de casa, assim, eu fiquei me olhando assim, no reflexo na água, falei assim, Senhor, não quero mais ter esse tipo de vaidade, isso aqui tá me... Sabe quando você tem uma vaidade, é que te incomoda porque você não dá conta de não fazer? Tipo, o dia que eu não ia na academia, era como se eu tivesse... Tipo, era muito ruim, cara, era uma sensação horrível. Falei, eu não quero ser escravo disso. Aí eu fiz uma promessa de deixar o meu cabelo crescer durante 2 anos. E não ir na academia mais. Ah, durante esses 2 anos. E você não foi? Conseguiu. Não fui nem um dia e também não cortei meu cabelo. Estou tentando aceitar seu adeus. Vamos fazer aqui uma comparação? Vou deixar vocês decidirem. Kit Kat. Comparação para gordo, né? 41,5 gramas por 2,58. Kit Kat. Temos aqui um Kinder Ovo, tá? De 150 gramas por R$ 103. Olha isso aqui.